Olá, tudo bem? Eu sou Joaquim, o criador do canal RJ Plantas Ornamentais, e neste vídeo vamos ver um pouquinho das nossas verdinhas que estão expostas aqui no feirão. Isso é R$25, senhora. É diferente uma da outra? Não, é a mesma planta. Diferença é só o cultivo. Meia sombra o tempo todo, e essa aqui pega o sol da manhã. Por isso ela fica mais avermelhadinha. Temos o rabo de gato, 3 mudinhas, 2 mudinhas de jade pequenininhas, orelha de chureque, 2 jadezinhas maiores, 2 mudas de ripsalis, a Pink Butterfly, estas não me lembro o nome, arântula, várias outras mudinhas, cactos e suculentas. Eu acho que não há necessidade de falar cactos e suculentas, pois tanto os cactos como as suculentas, todos são suculentas. Então, quando se fala suculentas, automaticamente engloba os cactos. Tenho esta muda da babosa, uma coroa dinamarquesa feita com as espadas de São Jorge, estas 2 lindas tradescântias, 2 mudas da lança de São Jorge, plantinhas lindas, maravilhosas. Portuária afra, cacto amendoim e o cacto samambaia, segundo. E aqui são algumas das nossas verdinhas. A orquídea de chão, equevéria pálida, orelha de Mickey amarela, colher de cobre, cacto candelado, não posso abrir muita filmagem para não estar aparecendo as pessoas, mas é isso. Aqui temos essas lindas mudinhas da orquídea de chão pequeninas, das quais vendo a R$5. A flor parece um beija-flor chegando na flor para sugar o mel. Então é isso. O objetivo do vídeo foi mostrar essas verdinhas que estão expostas aqui no feirão do bairro Santa Isabel, na cidade de Anápolis, estado de Goiás. Se gostou, deixe o seu like, compartilhe, para que possa ajudar o nosso canal, nosso cantinho a crescer.